Olá pessoal, boa tarde, ou talvez seja bom dia, quem sabe boa noite, dependendo do horário em que você poderá estar assistindo este vídeo. Neste vídeo pessoal eu quero estar mostrando para vocês essa lavadora Electrolux, uma grande máquina, mas com bastante problemas. Problemas que vai dar para nós fazer pelo menos uns 2 ou 3 vídeos, porque teremos que mostrar tudo nesta máquina. Pessoal, o que eu quero mais mostrar para vocês aqui a princípio é a situação de muito óleo vazando. Muito óleo. Vocês podem olhar aqui, pessoal, como é que está isso. Eu vou passar o dedo aqui. É meleca de óleo. Está vazando demais. Está lambuzando toda a bomba. O motor. Essa carenagem aqui está toda transbordando de óleo. Tá bem difícil, mas nós vamos começar a mostrar para vocês e na sequência nós vamos estar procurando chegar aonde está realmente este vazamento. Esta máquina, pessoal, está apresentando alguns barulhos na hora de lavar. Então nós vamos virar ela em pé para poder mostrar melhor para vocês. Está feia aqui o negócio. Está bem complicada a situação dessa lavadora. Mas nós temos o dom de deixar ela nova outra vez. Então nós vamos trabalhar nela um pouquinho. Talvez, pessoal, demore 2 ou 3 horas até que nós consiga fazer esse vídeo. É claro que não vamos fazer um vídeo tão longo assim, mas queremos nesse vídeo desmontar, pelo menos desmontar toda essa lavadora. Se não der tempo para nós fazer tudo isso, desmontar, pelo menos nós desmontamos em um vídeo, e no próximo nós estaremos montando ela. Agora eu vou erguer vamos encarar de frente a máquina aqui, pessoal. Vou levantar nossa câmera um pouquinho. Nosso tripé aqui está meio baixo, para que eu possa mostrar esse vídeo para vocês. É uma situação bastante judiada dessa máquina, a parte de baixo. Vou ligar um pouquinho ela. Vou mostrar também para vocês o barulho que ela está fazendo. Vamos botar aqui para centrifugar rapidinho. Vamos já tirando essa parte aqui. Vamos deixar ela centrifugar aberta. Vocês já vão observar aí um pouco do barulho dela. Está meio feinho, certo? Só um instante aí, pessoal, já volto. Quero estar mostrando para vocês aí o que está acontecendo com a nossa lavadora, com a Electrolux 12 quilos. Está apresentando bastante problema, muita água vazando, e não só água, mas também está fazendo um barulho esquisito. Na realidade, essa máquina não pode fazer barulho. Tem que funcionar sem barulho. Até que ela vai começar a centrifugar para nós poder ver. Nós vamos tirar essa parte de cima. Vamos já estar desmontando ela. Vou soltando as molas aqui, pessoal, porque essa parte de cima eu tenho que tirar inteira. Então, para você que quer aprender a desmontar a sua máquina, a sua lavadora Electrolux, esse vídeo aí é bom, tá? Você já vê, ela começa a girar. Já tirei uma mola, agora eu vou tirar as outras.
Se você não conseguir tirar com a mão, você pode usar uma chavinha. Mas para quem tem a unha firme, com a unha é melhor. Tá? Vamos tirar todas essas bolinhas de volta aqui. Escuta esse barulho aí. Agora eu vou desligar ela, porque ligada ela treme muito, né? E daí ela me atrapalha aqui para tirar as molas. Tirei mais uma. Aí, vou parar ela. Pessoal, agora nós vamos tirar. Vou desligar. Desligada é melhor, né? Vamos tirar aqui esta última mola, né? Já tiramos 3. Essa é a quarta. Saiu. Agora vamos tirar. Podemos tirar isso aqui. Para desmontar uma máquina é ligeiro, pessoal. Um pouco mais demorado seria montar a máquina. Sempre digo, desmontar é fácil e é bem mais rápido. Montar é um pouco mais complicado. Agora vamos usar a nossa chave comprida, companheira de todos os dias aqui, ó, para tirar esse batedor, ou seja, agitador. Ó, escuta, ela tem um movimento, um barulho esquisito dentro. Vocês viram que na hora de centrifugar ela está fazendo um barulho estranho. E esse barulho é uma das partes que temos que resolver. Vamos lá. Temos que tirar isso aqui. Soltar essas partes aí com chave 13. Mas antes vamos tirar essa moldura aqui de cima. Ela tem uns dentinhos do lado, você vai puxando um por vez. Até saírem todos, né? Aqui, ó. Coloca a mão bem firme por baixo, não a unha, tá? Porque arrebenta a sua unha. Tem que colocar o dedo mesmo, os 2 dedos assim, fazer uma forcinha. Ou então com uma chave bem curtinha. Uma chave de fenda bem curtinha. Só que com a mão é mais seguro. É difícil estragar a máquina. Só ter um pouco de cuidado. Sempre para não se machucar, tá, pessoal? Tem que ter cuidado, que é muito fácil de danificar os dedos. Os nossos dedos são sensíveis. Certo, já tirei uma parte. Agora nós temos que tirar, soltar esses parafusos aqui usando uma chave 13. Com essa chave a gente consegue tirar o cesto. E esse cesto aqui é obrigatório tirar. Você não consegue fazer nada lá embaixo. Tá bem firme. Para trocar rolamento, pretentor, toda essa coisa, você precisa tirar esse cesto aqui. Sempre cuidando para não quebrar o parafuso. Se ele estiver muito firme, você leva e traz para frente, para trás, para frente, para trás várias vezes até ele amolecer um pouco. Pode até soltar água em cima ou algum tipo de óleo, líquido, alguma coisa, tá? Para te ajudar um pouco, de repente um desenguepante, aquilo que você achar melhor, se tiver difícil, né? Caso não esteja, agora você mexe ele um pouquinho para lá e para cá, ele já solta. Daí roda um pouquinho, rodando e puxando. Vai rodando e puxando.
Certo. Isso aí tá até limpa dentro, não tá tão suja não. Já vi muito mais pior, né? Vi algumas que tava feio dentro aí. Essa tá bonitona. Então, pessoal, agora o que nós vamos fazer? Vamos virar a máquina de cabeça para baixo. Virando ela de cabeça para baixo, nós já tiramos o mecanismo lá, sem ter dificuldade nenhuma. Fácil, fácil. Tá? Vou virar ela. Só tenho que ter cuidado para não forçar o chicote. Tá? O chicote tem que ter cuidado. Então aqui, pessoal, vocês vão anotando aí tudo que vocês precisam, a gente tenta ensinar. O que eu peço a vocês que se inscrevam no canal. Olha aí, já está virada aí a máquina. A tampa dela ficou do lado, não precisou nem tirar totalmente. Agora vamos pegar uma chave 10, já temos aqui, para tirar essa moldura. Então, pessoal, se alguém se interessar por fazer um curso comigo via WhatsApp, entre em contato aí, fala comigo e inicia esse curso via WhatsApp. Pagando pouca coisa por mês, em 12 meses você faz o seu curso, recebe o certificado de conclusão e aprendeu a consertar tudo, porque em 12 meses você se torna um verdadeiro profissional em toda a linha branca. Sério, galera, não é só máquinas de lavar não. É tudo que vocês vêem no meu canal aí. É tudo coisa que a gente faz. É muita coisa que vocês podem aprender aí no meu canal. E também fazendo curso online comigo mesmo, via WhatsApp. Agora já tirei os parafusos de chave 10. Agora vamos tirar os parafusos de chave 13. Vamos desmontar essa mecânica e vamos ver o que está fazendo barulho aí dentro. Ah, e não só barulho. Queremos saber por que está vazando. Onde é que está vazando, qual parte que está vazando, se é retentor danificado ou se alguma coisa está quebrada. Tá? Vamos tirar primeiro isso aqui. Quando for tirar isso aqui, segura na correia aqui, ó. Que a correia te dá apoio. Vamos lá? E essa chave não é a perfeita para esse negócio, mas vamos tirar com ela mesmo. É estranho, pessoal, esse vazamento, porque a máquina está bonita, mas o vazamento é de óleo, não é nem água, é um vazamento de óleo. Olha aí, tá aí, ó, prova. Olha a meleca de óleo. Já deu para entender. Eu já entendi. Talvez vocês não entenderam, mas eu já entendi. O vazamento é a tampa inferior da mecânica que está vazando. Certo, pessoal? Olha aqui. Sabendo fazer, você não precisa desmanchar toda a máquina. Nesses casos, eu já abri lá em cima. Mas se não tivesse aberto lá em cima, eu não precisava. Eu tirava essa parte aqui, soltava esses 4 parafusos, tirava esse atuador aqui, essas coisas, né? O braço agitadores, tirava isso aqui e teria condições de tirar por aqui a tampa sem ter que tirar a parte de cima. Mas já tirei, ainda nada. Vamos tirar esse bico de pato aqui, porque esse aqui é uma peça que quebra fácil. Vamos deixar aqui no cantinho, tá? Agora vamos rodar aqui, vamos tirar essa catraquinha. Essa é a catraca com mola, certo? Já achamos o que está vazando. Já entendi, pessoal. Não sei se vocês entenderam, mas eu já consegui localizar o vazamento aonde que está. Há muito tempo vocês não têm visto um vídeo assim tão claro. A gente explica o máximo possível para vocês não se enganar. Tá? Está vendo todo esse óleo? Essa peça está boa. Ela não tem nada a ver com o defeito, tá? Agora eu vou explicar para vocês onde está o problema. Eu vou pegar uma outra peça parecida ou idêntica à que está danificada aqui para poder mostrar para vocês onde está o defeito. Certo, pessoal? Vamos ver se eu tenho para cá uma ou para lá. Porque essa oficina é muito grande. Essa oficina é muito grande. Então eu quero mostrar para vocês. Eu já achei uma peça aqui
Nessa peça eu posso mostrar para vocês o que está acontecendo com a máquina. Olha aqui, a mesma coisa que aconteceu aqui, olha aí, ó. Vaza óleo aqui, ó. Tá? Ela é virada para baixo, quando a máquina está em pé, ela é assim, ó. Olha aqui. Tá? Então essa peça aqui é da Electrolux também, é idêntica a essa aqui, é a mesma. Tá? O que danificou aqui? O eixo deve ter rodado bastante, com peso, alguma coisa. O correio é muito esticado, ó. Olha aqui, ó. Olha o jogo. Jogo para os lados, ó, pessoal. Tem que ter jogo assim, ó. Para cima e para baixo, não para os lados, assim, ó. Ó, escuta aí. Dá para ouvir o barulho. Esse aqui não tem jogo, mas também não presta a peça, danificou-se. Então o que eu quero dizer para vocês é o seguinte: tem um retentor aqui, ó, em volta disso, e uma bucha de metal umedecido nessa ponta e outra na ponta de lá. Então algumas coisas danificou, ficou muito forgado e o óleo saiu tudo para baixo. É por isso que está vazando. Então eu vou tentar mostrar. É o retentor em volta do eixo que está danificado, e daí vem o óleo vem para baixo. Então nós vamos tirar essa parte aqui com cuidado, porque esse eixo cogitador aqui, esse braço cogitador, parece que já está danificado. Se ele estiver danificado, qualquer bobeira que eu der, ele quebra. Eu não posso quebrar ele, porque o cliente não mandou trocar isso. O cliente mandou fazer outra coisa na máquina. Quer tirar o vazamento. Nós temos que fazer só o que foi mandado, né? Se tiver que fazer alguma coisa, tem que avisar o cliente. Muitas vezes o cliente não sabe que a máquina dele está danificada. E aí a pessoa pensa que a culpa é nossa. Olha aqui, ó. Esse eixo, esse braço cogitador aqui está quebrado já. Custa de 70 a 80 reais esse braço. E se eu tiver que trocar, onde vai meu lucro? Então eu vou ter que tirar com cuidado para não quebrar. Isso que eu sempre falo para vocês, para todos os alunos aí. E também para os seguidores do canal. Tira com cuidado para não quebrar. Porque se você danificar uma peça, se você quebrar, você vai ter que gastar, vai ter que trocar ela. Não vai poder cobrar do cliente. O cliente não combinou com você de tirar, de pagar mais. Ele só mandou fazer alguma coisa e você faz outras. Mas você sabe que precisa fazer, não é verdade? Tudo bem, pessoal? Peço para vocês aí muita atenção nesse vídeo, porque não vai dar para continuar por muito tempo com esse vídeo, porque já está encerrando e nós vamos ter que desmontar e fazer em um outro vídeo a continuação, tá ok? Muito obrigado então, no próximo vídeo eu mostro o restante da arte aí.